Olá, crianças! A nossa arte de hoje é fazer essa linda fogueira e para fazê-la nós vamos precisar dos seguintes materiais. Vamos estar utilizando cola, tesoura sem ponta, vamos usar celofane na cor amarelo e na cor vermelho. Vamos também precisar de papel duplex. A tia escolheu a cor marrom. Tia, eu não tenho papel duplex. Você pode estar utilizando rolinhos de papel higiênico e até mesmo o rolo do papel alumínio que a mamãe tem aí em casa. Vamos lá para o nosso primeiro passo. Vou mostrar para vocês como é que a gente vai fazer a nossa madeira da nossa fogueira, tá certo? A gente vai precisar de 6 rolinhos como esse aqui, ó. Tia, como é que eu faço? Eu vou ensinar para vocês agora. A tia cortou um pedaço do papel, mais ou menos na medição 15 por 25. Você pode fazer do tamanho da sua preferência, tá certo? Nós vamos enrolar esse papel dessa forma. Com cuidado para não amassar, tá certo? Fazendo um canudo assim, ó. E aí nós vamos passar cola nessa parte aqui. A tia vai estar utilizando cola quente, mas a tia lembra que criança não pode usar cola quente. Só um adulto. E aí a gente vai fechar o nosso canudo, tentando igualar as partes. Depois que a gente iguala, tá feito a nossa madeira da fogueira. Agora vamos para a montagem. Nós vamos utilizar 2 primeiros. Vamos colocar aqui juntos, um pouquinho distante assim. Vamos pegar mais 2 e vamos colocar assim. O primeiro na horizontal e outro na vertical, fazendo sempre assim, certo? E aí você já vai colando. E aí a gente pega os últimos 2 e coloca na parte de cima. Pronto. E a parte da madeira da nossa fogueira vai ficar assim, ó. Certo? Sempre seguindo um na horizontal e outro na vertical, ó. E agora a gente vai fazer a parte do fogo. Como é a parte do fogo? Nós vamos pegar primeiramente o celofane vermelho, tá certo? Vamos abrir, colocar a mão nessa direção, o braço, ó. E fica assim. Aí a gente vai abrir a outra parte, sempre deixando por último a cor amarela. E a gente vai colocar aqui por cima, ó. Feito isso, ó, com o apoio do braço, você vem aqui, fechando a sua mão, ó. E aí você já vem e
já coloca o fogo da sua fogueira, ó. E a nossa fogueira fica assim, ó. Tá pronta a nossa fogueira. Gostaram do nosso vídeo de hoje, crianças? Curte, compartilha. Vamos levantar o nosso canal e aguarde porque vem aí mais dicas. Um beijo, tchau!